Na semana passada, a gente falou da falta de libido que acontece durante a amamentação. E aí eu coloquei e falei sobre a questão do ressecamento. Como eu tive muita dúvida, muito direct falando sobre isso, eu resolvi gravar o vídeo dessa semana falando sobre o ressecamento que acontece na amamentação. Por que que ele acontece e o que que a gente pode fazer? Principalmente, o que que a gente pode fazer para melhorar a qualidade de vida dessa mulher que está amamentando. E que parar de amamentar não é uma opção, né, gente? Ninguém vai parar de amamentar só por isso. A gente tem que fazer para melhorar a qualidade de vida dessa mulher. Vamos lá? Se você ainda não me conhece, meu nome é Maíra Della Rocque, prazer. Sou ginecologista e obstetra. E esse é o nosso espaço para conversar um pouquinho sobre tudo da medicina, da obstetrícia, da ginecologia, tudo da saúde feminina. Então, conta comigo por aqui, se inscreve no canal, ativa o sininho. Comenta, participa, vamos trocar. Esse é o nosso momento. Da mesma maneira como eu já falei nos outros vídeos, corre lá, tem um monte de vídeo falando sobre isso. A prolactina atua inibindo a ovulação, atua afetando esse ciclo da mulher e essa alteração do ciclo da mulher, essa manutenção de níveis baixos de estrogênio. Faz com que a mulher na amamentação tenha uma atrofia e tenha um ressecamento vaginal. Na amamentação, acaba acontecendo um pouco, numa escala um pouco menor, e para algumas mulheres, infelizmente, tão igual quanto na menopausa. A vagina daquela mulher, ela atrofia, ela fica mais ressecada, ela fica menor, e isso causa na mulher dor durante a relação sexual. Então, vamos pintar o cenário. Se você não está passando por isso, vamos entender, porque quem está passando por isso, eu não preciso nem desenhar, elas já estão sabendo, já estão concordando e fazendo assim com a cabeça. Mas se você não está passando por isso, vamos tentar entender comigo o que que acontece. A mulher já está no puerpério, com uma mudança de rotina, tendo que lidar com um bebê que chegou e que trouxe mudanças absurdas em tudo da vida dela. Falta de sono, se alimentando às vezes muito pior do que antes, por não ter tempo, fora das suas atividades normais, adaptando a relação a dois para aquele momento e sem desejo sexual. Olha quantos fatores entram aí para que a relação sexual seja um momento não agradável para essa mulher. E aí, a gente ainda vai associar um oitavo fator aí na história. A gente vai colocar mais uma coisa que é o ressecamento. O ressecamento causa dor para essa mulher. Então, é mesmo que ela não vai querer ter relação sexual. Só que calma. A rotina a gente ajeita, o padrão de sono do bebê melhora, ou a gente tenta que melhore, a gente pede ajuda para alguém, a gente ajeita o ambiente, aquilo que eu falei no vídeo da semana anterior. A gente cria outros tipos de estímulo, tudo isso a gente consegue ajustar. Mas atrofia o ressecamento, a gente precisa de uma ajudinha, porque só todos esses outros estímulos podem não ser suficientes. E o que que a gente pode fazer para melhorar a vida dessa mulher que está na amamentação e está tendo ressecamento e está sentindo dor? A gente tem algumas opções. A gente tem a opção do lubrificante. E aí pode ser um lubrificante à base de água, aquele da farmácia, pode ser um lubrificante mais oleoso para quem não está usando camisinha. Quem usa camisinha tem que usar lubrificante à base de água. O óleo na camisinha estoura. Mas quem não está usando camisinha tem um lubrificante à base de óleo, e aí dos mais naturais e o mais efetivo é o óleo de coco, funciona super bem como lubrificante. E eles são uma opção. O lubrificante vai funcionar ali na hora da relação, você vai ter uma relação com menos dor porque tem menos atrito, mas ele só resolve aquele momento. A gente tem a opção dos hidratantes vaginais, os mesmos que a gente indica para a mulher na menopausa. A mulher amamentando pode usar os hidratantes vaginais, eles são encontrados na farmácia, a maioria deles, os mais efetivos, são à base de ácido hialurônico, e a gente tem um uso semanal, periódico, fora da relação, ele não é lubrificante, para tentar hidratar mais aquela vagina e diminuir a sensação de ressecamento. E a gente tem a opção mais nova e mais efetiva e que eu sou apaixonada, que é o laser vaginal. O laser vaginal, aquele mesmo que a gente indica para atrofia e para o ressecamento da menopausa,
pode ser usado nas mulheres que estão amamentando e tem uma resposta muito boa. O laser vaginal, ele vai atuar ali no colágeno daquela região, aumentando a elasticidade, puxando mais água, trazendo mais água, ajudando na lubrificação. E de vantagem que ele tem em relação aos outros é que ele não precisa ser uma coisa nem periódica e nem momentânea. O lubrificante a gente precisa ter na hora da relação, o hidratante a gente precisa estar usando, o laser, depois de feita a sessão, você tem o benefício dele por um período prolongado. Óbvio que de todas essas opções, o lubrificante é a opção mais barata e mais fácil de ser encontrada. Os hidratantes estão lá na farmácia, têm um valor um pouco mais aumentado, se for os farmacológicos, né, os à base de ácido hialurônico ou o óleo de coco, que também pode ser usado como hidratante, já é um pouco mais barato, mas exige uma periodicidade. E o laser, que tem a vantagem de não precisar da periodicidade, não precisar do momento, mas realmente é uma terapia bem mais cara. Então precisa de uma programação para que seja feito. Mas estão aí, são três opções que você tem para tentar resolver essa parte da dor, da atrofia, do ressecamento, para que não seja mais um fator que atrapalhe na sua relação sexual enquanto você estiver amamentando. Tudo isso existe, tudo isso está aí para te ajudar e para que você não pense que parar a amamentação é uma necessidade por conta desse problema que pode estar aparecendo para você. Você sabia dessas opções? Você sabia que as mulheres sentem isso? Você que não passou por isso, sabia? Você que passou pela amamentação, teve esses sintomas, precisou de alguma ajuda ou ignorou vida que segue e tinha relação com dor mesmo? Como é que foi para vocês? Conta aqui um pouquinho, vamos trocar experiência, vamos deixar outras mulheres saberem o que vocês passaram e vamos ouvir o que eu tenho para dizer e que eu posso ajudar vocês. E se você conhece alguém que está passando por isso, passe esse vídeo para essa pessoa, diz para essa pessoa mandar pergunta aqui que eu vou responder. Manda ali pelo Instagram também, o Instagram tá aí para isso, é @dramairadelaroque, ele também tá lá. Na medida do possível, eu tô sempre presente nas redes sociais, quando os meus bebês e as minhas pacientes permitem. Um beijo, pessoal, até semana que vem.